Opa, vamos falar aqui do nosso cooler aqui, ou ventoinha, né? Que é o produto nosso aqui. Essa aqui no caso aqui vai ser de rolamento, mas as especificações técnicas são quase parecidas, tá bom? A temperatura aqui, ó, de 25 a 40 graus. As dimensões, ó, 120 de largura por 120 de profundidade, aliás, de altura e 38 milímetros de profundidade, tá bom? A gente pode observar aqui, tá? Tem as suas tolerâncias aqui. Mas é mais ou menos isso aqui. E aqui ela fisicamente, ó. Tá bem com identificação aqui do fluxo de vento, né? Como a gente pode observar aqui, ó. Sentido da rotação aqui anti-horário. E o fluxo de vento nesse sentido aqui. Independente da alimentação, tá bom? A jogada que eles fazem aqui, ó. E a carcaça de alumínio. E as patas aqui são de um material super resistente a calor, tá? E ela roda livre aqui, ó. E aqui as configurações aqui que a gente vai ver aqui, tá? Dependendo do tipo de construção, é aqui ou do fornecedor, né? Como a gente pode observar aqui, deixa eu dar um zoom aqui, ó. Para configuração em 110, você vai ligar lá vermelho e azul, e verde e preto. E para a configuração 220, você vai curto-circuitar, né? Deixa eu pegar um zoom melhor aqui. Você vai curto-circuitar aqui o verde e o azul e vai ligar na fase aqui o vermelho e o preto, tá bom? É um produto robusto de alta qualidade aqui. O que que consiste aqui, né? É um motor e vai quatro bobinas aqui. Só para exemplificar aqui, né? Os transformadores. Então você vai jampear aqui. Na verdade, esse aqui não existe, né? Ó, você vai ligar dois transformadores em paralelo aqui para dar os 110. Ou vai ligar ele um curto-circuitar aos dois e vai usar uma fase aqui, outra aqui, então você vai duplicar a bobina, né? Então vai aguentar suportar 220 volts aqui. E aqui elas ligadas fisicamente. Eu configurei uma aqui em 220 e a outra eu configurei em 110. Eu vou ligar aqui na tomadinha aqui, ó, só pra gente ouvir a rotação aqui, né? Ó, ó. Ela funciona também. Se quiser um ventinho baixo aqui, você liga ela aqui. Se quiser uma configuração 220, né? Ó, ela roda devagar. Dá só uma brisazinha. E aqui já dá um vento maior. Vamos ligar um papel para a gente observar aqui, ó. Ó. Tira o papel, né? Ó. Deixa eu colocar o contrário aqui, o papel já está envergado já. Ó, vou ligar na brisazinha, então aqui dá uma inclinação. E no 110, ó. Ligando 220, ó. Uma brisazinha. E é isso aí, gente. Muito obrigado por ver nossos vídeos aí e tal. Vou deixar o link para compra aqui. Inscreva-se no nosso canal e deixe seus comentários aqui, ó. Mais um produto de alta qualidade aqui e alto desempenho, tá bom? Vai com nota fiscal. Um abraço, muito obrigado aí. Valeu.